Os guardiões da galáxia. Vai protegendo as fêmeas. É? Eu acredito que sim, olha. Você não é filhote, né? O que eles estão fazendo aqui? Eles dão bote. Eles estão comendo, será? Vamos ver. Acho que Não mesmo. Galera, como é que eles são? Super perigosos. Desordem. Caos. Ai! Perereca, quase me mordeu. O vídeo nem ficou mais astéreo que já falei pro bucetão. Tá bom, não?